E fala aí, galerinha, beleza? Estamos aqui para mais um episódio de Roblox. Sabe por que nós estamos aqui de novo? E porque que a gente vamos ver a coisa que atualizou aqui no Big Heaven. Atualizou como os cards. E como naquele vídeo do Nando, né, galera? Tinha um vídeo que ele tava pensando como que era para criar o card. Só que pela vida real não existia. E bom, hoje saiu a nova atualização que é saindo uns novos cards. Só que antes de começar o vídeo é só deixar o like, se inscrever no canal e compartilhar esse vídeo e apertar o sininho. E o meu nome é Fernanda. E bom, Zé, pega pizza e pega o refrigerante e a batata frita. E vamos pro vídeo. Eu só tava entrando, olha isso. E bom, ó, olha aí, ó que funciona. Ó, abrindo aqui no refeitório de carro, a gente vamos ver o primeiro carro. Que basicamente é um kart, galera. Olha só isso. Pera, olha isso. É um kart. Olha isso. E atualizou um outro kart também. Pera, galera. Aí. Ó, tem como aumentar a velocidade. É bem difícil, né? É muito rápido. Olha isso, galera. Tem como aumentar a velocidade. E bom, gente, chegou um novo carro que é basicamente um kart. Só que você tem que ter prêmio para ter. E o último que vai ter esse kart verde. E você tem que ter aquele kart de veículos. E aquele era prêmio de carros. Tem até de casa. Pera. Que isso, gente? O que tá pegando fogo? E, gente, depois nessa atualização, agora tem como botar coisa de cima dos carros. Olha isso. Fica olhando. Isso aí do carrinho. E, ó, basicamente, tem como botar agora fogo também. Ó, deixa eu botar aqui, ó. Vai exatamente aparecer. E bom, gente, como que você vai usar? Olha, você tem que clicar naquele botão que é onde tá o prêmio e vai aparecer aquele fogo. E basicamente ele vai ficar pegando fogo. Só que agora tem como botar fogo com ele sem prêmio, né, galera? Tá. Então, a próxima coisa que eu acho que ela lançou aí, mas... Corre. Ui! Pula! Corre! Aí, ó. Olha, eu acho que eu entendi como que eu vou fazer uma coisa. Eu quero fazer uma construção, né, galera? Olha isso. Ué. E, gente, e também atualizou uma coisa, que agora a gente tem como cavar com máquina. Que ó, não é ali fora, é como seria esse que tem... Tô pensando. Terra, né, galera? E esse outro tem guingaste. E bom, gente, vamos pegar olha, e gente, olha isso. Tá parecendo um Camaro. Que isso? E gente, nessa mansão ele tem um escorregador. Bom, e tem como entrar agora? Eu acho que eu vou... Ó, de não dar ruim. Ó. Podemos botar, né? Tá. Vamos ver agora. Foi! Esse, eu vou pegar aqui aquele. Agora eu vou pegar uma escavadeira, que é umas máquinas. Que eu vou precisar para minha construção. Como tem essa,
que tinha ainda, né, galera? E bom, galera, se você vir aqui nessa casa, vai ter isso que estão pra cima. E aqui em cima vai ter um botão. E olha, se apertar, olha o que vai acontecer. Ó, e quando encostar no chão, olha isso. Cavou! Olha isso. E também tem como cavar mais ainda. Pera, cavou ali, cavou. Olha só isso, que legal. Né, galera? Ué, eu vou dar ré. Ó, olha isso, tem como cavar, né, galera? Ó, mas ainda tem como. Nossa, gente, olha a roda. Tá quase, foi quase que caiu. E pelo menos capotou, né, a roda. Então vamos arrumar ele. E também, galera, aqui tem uma casa. Essa máquina, ela tem como também cavar, olha isso. Fica olhando, galera. Olha só isso. Ele cava automaticamente. Ai, eu tô caindo. Me ajuda. Gente, eu tô quase caindo. Que isso, gente? Puta, isso é bugado, mas como? Tá, deixa eu dar ré. Ó, vamos passear. Que isso, galera, bem difícil. Que isso? Tá tendo uma festa? E não me convidaram, eu acho que eu vou ir lá. Com esse caminhão da fazenda, olha isso. Olha que engraçado, gente. Parece que é nessa casa. Gente, viu isso, gente? Tem que arrastar. Mas que... Gente, essa pessoa... Vai. Eu acho que não tá dentro de nenhuma festa. Tchau. Vou ir aí embora. Gente, tem uma passagem secreta. E pelo visto, aqui ó, vai ter um botão automaticamente. E ó, se vocês não conhecem, eu vou te mostrar. Você tem que apertar no botão que vai abrir automaticamente uma passagem secreta. Onde vai estar aqui, onde você vai fazer o dinheiro. Ó, abriu. Ó, e aqui automaticamente vai ter uma escada. E a gente vai montar de cara. Aqui com isso que onde você faz o dinheiro. Olha isso, galera. Ó, e tem como pegar. Gente, o cofre, eu acho que eu sei. Deixa aí só. Olha só, eu acho que o cofre... Daqui, ó. E pelo menos tem como explodir ele. Ó, fico olhando. Olha isso. Tá, peguei a bomba. E olha só. Pegamos! Vamos correr aqui onde está a polícia. Vem? Pera, tem uma polícia? Ainda bem, não tem pelo menos. Tá, vamos fazer uma coisa. Eu acho que eu tô pensando em fazer uma coisa legal. Um caminhão, né? Tá. Ó, tem um bug aí. Se vocês não viram um vídeo ali de um bug, eu vou te mostrar. Pera, gente, que eu tô indo lá. Fica lá perto da piscina aquática. Que onde fica o começo daqui do mapa. Ali, ó. E tem o Campurim. E, gente, atualizou essas novas estações, olha só. Olha só, é um metrô. Só que, gente, olha isso. Se você entrar, olha isso. Vai acontecer isso. Só que, olha, se você sair, vai ficar na mesma estação. Olha só. E olha, se você sentar isso, vai ter as outras coisas. Que qual estação que você quer ir? Eu vou ir a da Corolla. E aí vai mudar. Tá, cheguei. Olha só. Mudou, gente. Ué, tem um cara aqui fazendo alguma coisa. Aqui não tem. Uma passagem secreta. E a estação Corolla. Gente, eu tô aqui em casa. Olha isso, a minha casa. E tem umas casas que tem prêmio.
as mansões. Ó, e, gente, esse daqui é a maior casa de todas. E também a mansão, galera. Essa só uma que é a maior de todas. Pera, é uma mansão ali. Só que ela não tá cancada. Me pergunta por que essa casa tá aí, né, galera? Gente, eles estão prometendo que vai ter uma festa. Só que a mentira deles, eu acho. Agora, só tem luz ali quando passei, né, galera? Tá, vamos que pegar o caminhão. Gente, quase que eu deixei cair. Ó. Deixa eu pegar aqui uma coisa. Esse, galera. Ó, e ó, gente, galera. Aqui, ó. É como parece que... Ó, eu consegui pegar uma árvore, isso. Tá, vamos pensar. Agora, o que eu vou fazer? Onde que eu vou estacionar essa casa? Esse baú. Gente, ninguém não vai perceber que cara, eles não vão, eu acho, ligar. Ah! Bom, cai. Deixa o teleportar pra minha casa logo, aí. Gente, viu que o caminhão caiu? Como, né, galera? Tá, deixa eu botar o caminhão aqui de volta. Tá, só precisa descancar o carro, o caminhão. Eu falei errado, agora eu falei certo. Eu falei carro, só que agora eu falei... Tá, eu vou parar aqui na frente dessa mansão. Aqui, né, nessa casa. Deixa eu ver que tem um lugar ali. Ui, quase que eu caí, né, galera? Ali tem um espacinho. Será que a carreta vai caber? Nossa, tá quase para botar aquele lugar, né, de coisa. Deixa eu botar ele exatamente aqui, ó, na frente daquela na mansão. Ó, aqui, ó. Gente, quase que eu virei, né, galera? Caminhão. Exatamente aqui. Deixa eu só tirar a carreta. Olha isso, galera. Assim, vai parecer que é uma carreta de qualquer caminhão que for abandonado. Só que não, é desse caminhão. E tá até escrito meu nome, ó. Cara Fernando. Que isso, galera? Eu não sou cara Fernando, é a Fernando. Que isso? Tá, desço da ré. Olha aí o caminhão que tá ali. Eu vou escrever até Fernando, né, galera? Que caminhão é o nome. Deixa o carro. E aqui tá minha carreta. Fernando. Oxi! Gente, o que ela tá fazendo? Olha isso, galera. Por que ela tá botando isso na frente da casa? E, gente, o meu caminhão tá exatamente aqui. Ela não vai perceber. Aqui, ó. Que botei o meu nome. Deixa eu ver a carreta. Atitec, para! Já vou fazer uma coisa. O que ela fez, né, galera? Gente, ela tá tentando. Ó, daí, ó, a menina quer ser banida. Que isso, tomando uma pessoa? Abriu. Entra aí, tá aberto. Entra. É uma bandida. Tá. Deixa eu botar minha casa de trabalho
como seria uma de caminhão que foi que tinha chegado uma nova atualização que atualizou uma casa, né, galera? Como seria essa? Já vou atirar nela. Que olha, todo mundo tá com a arma, né, galera? Não. Olha lá a carreta, né, galera? Só preciso fechar ela. Que ganha. Isso estaciona meu caminhão. Qualquer lugar, né, galera? Ai, quase, galera. Né, galera, que eu caí. Vou estacionar aqui dentro. Será que tem como? Não, a carreta é muito grande. O caminhão. Né, galera? E onde que eu vou deixar? Oxi. Tinha passado uma pessoa. Ela tava passando aqui. Tá aqui dentro? Quem tá aí? Deixa eu ir devagarinho. Assim, ó. Deixa eu ver que tem alguém. Aqui no Nelson Passagem Secreta, que é onde eu conheço. Não tem ninguém aqui mais. Corre. Quem tá aí? Tinha uma pessoa entrando na minha casa. E tem uma passagem secreta que eu pelo menos pouco conheço. Se depois vocês conhecem, me conta, tá, galera? E ó, tipo, você não... Olha, e olha, e sabe quem que esse Brookhaven? O dono dele. É o Brookhaven tem o dono. Que isso, gente? Olha isso. Quase, gente, olha. Ali nasquelas casas. Que isso? Que isso? O que ela vai fazer? Nem sei. Mentira. Vamos. Deixa eu fazer alguma coisa. Tô de olho em vocês, ué. Ela tá fazendo uma coisa. Eu acho que aquela menina é louca. Aquela aqui que tá atrás dessa. Tomara que eles não vão tirar o meu cavalo. Tadinho, né? Será que eu consigo deixar eles aqui? Gente, por que eu não tô conseguindo, gente? O cavalo tá pulando. Gente, olha isso. Gente, olha isso, gente, eu tô... Gente. Olha isso. Eu acho que eu consigo sair estacionada automaticamente. Acho que o vídeo foi embora. O quê? Que isso, galera? Olha o que eu fiz. Virei o caminhão. E bom, gente, se vocês gostaram do vídeo, é só deixar o like, já se inscrever no canal. Pera. E o sininho. Depois eu fui.